E aí, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal Adriano Soto. Lembrando onde eu trago de tudo, beleza, rapaziada? Já vai correndo, deixando aquele like e se inscrevendo no canal para não perder nenhum vídeo aqui no meu canal, beleza, rapaziada? E não esquece de compartilhar com todos os amigos de vocês, que é muito importante, isso ajuda muito pro desenvolvimento do canal. E eu tô precisando muito, rapaziada, da ajuda de todo mundo, porque eu conquistei, comprei um negócio aí que vocês vão ficar bizarro, rapaziada. Como que no vídeo passado eu falei pra vocês que eu ia mostrar, não, mostrar minto, eu ia revelar o que eu falei que é spoiler, rapaziada. Bom, o que que é spoiler aí pra vocês, rapaziada? Que eu ia revelar e não revelei até agora. Como os minutos tá passando aí. Bom, rapaziada, eu pesquisei por tudo que é lugar aonde tinham pra poder comprar. Mas fala, Adriano, o que que é? Revela aí o que que é. Então, rapaziada, tá aberto o centro, eu tinha que ter comprado um negócio, mas depois eu vejo qualquer coisa de comprar. Me fala o que que é. Sim, rapaziada, é um drone. Comprei um drone, é Phantom 3 Stunner, eu acho que fala assim, e vai melhorar muito a qualidade dos vídeos aqui pro canal e para vocês. Entendeu, rapaziada? Então, tipo, paguei caro, mas vai ajudar muito, entendeu? Vai ajudar muito pra caramba o canal. Vai ter um desenvolvimento maior de público, eu acho. Então, e se alguém precisar de Londrina imagem de drone, eu vou estar fazendo também, rapaziada. Entre em contato comigo no link abaixo da descrição, onde vocês vão estar vendo o Instagram, Facebook. Eu vou tentar ver se eu disponibilizo o link do WhatsApp para vocês me chamar quando precisar fazer alguma imagem, ou evento, alguma coisa. Vocês comunica comigo, eu vou estar vendo certinho o preço por mim estar podendo fazer para vocês, beleza? Faço aqui só em Londrina e região aqui próximo, beleza, rapaziada? Então já tô avisando para ninguém lá de Curitiba querer que eu vou fazer imagem. Mas se der pra ir, né? Beleza, mas não é garantido, né, rapaziada? Porque eu não tenho meio transporte para poder ir tá transitando de Londrina para outra cidade fora de roteiro daqui de Londrina, rota, né? Mas precisando é só chamar aqui que eu vou estar vendo a melhor forma para fazer o evento da hora. Contando que vai ter um evento logo logo aí, e eu vou estar, como que fala, indo marcar presença para gravar os carros lá. Vai ser em Florestops, acho que mês 6. Eu vou estar divulgando aí logo na sequência a imagem da foto lá. Tava vendo que tem um skid aqui, ó. A câmera lá no vidro, eu acho que é Uber. Então é isso, eu conto com a sua ajuda, conto com a ajuda de todo mundo, beleza, rapaziada? Eu vou tá tocando umas músicas aqui pra vocês, beleza? Então, deixa eu achar uma música da hora aqui. Ah, filho, pra que ficar piscando, pisca alerta, meu? Eu sei que vocês estavam com saudade do canal aí, voltar com tudo. Eu tô comprando voltar com tudo aqui de novo, né? Trazer outros tipos de conteúdo, umas
configurações diferentes de drone. Vai ficar. Vai ser a marca registrada aqui em Londrina, drone, rapaziada, no meu canal. Então fica ligadinho que assim eu puder, eu vou estar trazendo bastante conteúdo aqui pra vocês, entendeu, rapaziada? E. Bora pra mais vídeo aí pra vocês, rapaziada. Deixa eu subir pra cá. Vou ter que ver um negócio ali. Então, conto com a ajuda de todo mundo que puder me estar dando essa força aí. Eu agradeço, beleza, rapaziada? Então, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, pra eu estar trazendo mais vídeo novo aqui no canal pra vocês. Então, falou, fui, até o próximo vídeo. Fui!